Hoje é dia da mentira, pesada. O que será que esses hominhos vão mentir um pros outros? Pesada, tamo de volta aqui com o nosso Vida de Canavieiro. Hoje tá dizendo pra vocês o episódio 10. Dudu, dia da mentira, só não vale mentir pra mim hoje, hein, Dudu? Tô de zoio em ser, rapaz. Não tô mentiroso não, mas... Cara, hoje nós não vai mentir. Hoje nós só temos verdades pra falar aqui, né? Hoje é dia da mentira, mas aqui é verdade. Dudu, o que acontece? Cara, nós estamos numa colheita frenética, nossa primeira colheita de cana aí aqui na série Vida de Canavieiro. E chegou o dia de a gente estar vendendo essa cana, a gente qualificou as Scania até... Dudu, vou mostrar pra pesado o que a gente colocou aqui, cara. Foi a cor do teu caminhão, principalmente, o que mais destaca aqui, cara. Tá muito chamativo, né? Tá vermelhão com amarelo. Eu ia falar um vermelho meio que cromado. Cromado, né? Sim. As calotas na roda ficou chique. Arqueamento. Bonito, cara. Tá, ó. Se passar aqui. Ah, não passa. Puxa. Cara, quem achou massa esses caminhão, coloca o número 2 aí, porque nós temos 2 caminhão. O meu, eu fiz o mesmo esquema do Dudu, só que acontece, eu tinha colocado o para-choque dele bigodinho, eu peguei, tirei o bigodinho, não o meu, tá, do caminhão, tirei o bigodinho e a gente colocou esse aqui, os que tem proteção no farol, porque, mexendo com cana, enfim, tudo mais. Você sabe como é que é os negócios aí, né, Dudu? Pois é, e isso aqui é bom que se ele meio que... atolar em algum lugar, dá pra só engaixar a corrente aqui, ó. Mas sabe qual que é o problema, cara? Eu não sei se você viu, ó. Meu caminhão, ele tá rebaixado, ó. Aí, ó, sim, ó, sim. Presta atenção ali. É, ele tá tão rebaixado, cara, que ele tá quase enroscando a escadinha ali no chão, cara, ó, se tu for analisar, ó. Ah, é. Vai devagar, hein, sim. Olha lá, ó. Mas o meu não tá rebaixado, então. O meu não tá rebaixadinho, o cara. Não, o meu tava mais erguidão que o seu. Aí é que eu tô com medo, rapaz, mas vamos Cadê lá. O som, então? O som do quê? Que pra ter um caminhão rebaixado tem que ter som, hein, né? É que eu não tô achando... Ah, tá. Entendeu? Entendeu? Partiu, então? Partiu, Dudu. Hoje é dia 1º, tá, rapaziada? Eu não sei se vai ser amanhã... ou no dia 3, que os primeiros membros vão estar jogando com a gente. Pro pessoal que não sabe, essa aqui é uma série que a gente tá fazendo aí, jogando, que na verdade que vamos começar a jogar com os membros Good Pro. Então, apesar da que tá assinando aí, muito obrigado, e a gente se vê nas jogatinas. E aí, Dudu, temos que anunciar mais uma coisa. Agora temos Discord pra pesada fazer a jogatina. A gente deixou o link na descrição aí. Pra quem quer, eu quero jogar farm, não tenho nenhum amigo, eu jogo sozinho. Seus problemas acabaram. Na descrição tem um Discord pra vocês jogar agora, Dudu. Essa é a brincadeira. É só entrar no Discord e de vez em quando, pesada, vai estar eu e o Fabinho lá. Então, ontem à tarde nós trocamos uma ideia com a pesada, Dudu. Isso. Aí vai que vocês entram lá e tá nós lá no chat. Tipo, no chat de voz lá conversando. Agora eu quero saber pra que cidade que o Dudu vai levar cana. Será que o Dudu vai levar cana pra cidade de Tupi ou Juá? Pra onde será? Eu acho que vou lá em Juá, hein? Vai levar até Juá? Será? Vai até Juá. Lá ele. Aonde vocês acham, pesado, que o Dudu vai levar? Pra cidade de Tupi ou pra Juá? Onde eu será? Eu vou levar pra indústria. Pra indústria de Tupi? Não vou levar nem Tupi e nem Juá. Ah, rapaz, mas é aqui perto, Dudu. Você tinha que aproveitar a viagem, cara. Não. Pega mal. Ah, rapaz, então espera quando o gordinho vier, que aí tu vai ver como Nossa, que ele vai aí o gordinho vai levar até enjoado. Será? Pra onde será que ele vai levar cana, pesada? Ai. Essa eu tirei lá do Insta, cara, quando tu postou aquela tarde lá. Levando cana até... Aonde que era que tu escreveu? Até em Tupi, eu acho. Até em Tupi. Na cidade, tá, pesado? Vamos fazer aí. A cidade de Tupi lá é em São Paulo, né? É, aqui é São Paulo, na real, né? Que nós estamos aqui. Mais ou menos. Mas é, eu esqueci o nome da cidade, alguma coisa com Dópolis no final. Prodópolis. Pradópolis. Pradópolis. Estamos em Pradópolis, São Paulo. Quem é dessa cidade aí, comenta, pô. É. Pradópolis. Quem que era, tipo. Se alguém morar na cidade, comenta, porque vai que fala assim, não é Pradópolis, é outro nome. É outro nome, cara. Não, pior que eu não conheço Pradópolis, cara, só pelo jogo aqui mesmo. Não. Então, tipo, eu não sei como que é, se a cidade em si é igual, tá aqui no mapa. Deve ser, né? Porque eles fazem, ou se ela é fictícia, não sei. Sim. Mas deve existir, né, vamos eu ver. Acho. Até de São Paulo. Onde que eu descarrego mesmo? Acho que é no mouse manche. Ou no manche. No manche. Você vai pegar, vai jogar pro lado, ele vai vender. Tem que descarregar aí dentro, ó. Nossa, que linha mais já pra nós, cara. Ah, Dudu, eu acho que vai dar 22 mil. Tá ligado esse câmera inside que dá zoom aqui pra frente e pra trás aqui, ó?
Na interna? É. Sei. Esse Camera Inside, eu perguntei para pesado de casa, eles falaram que esse Camera Inside ele não é mod hub, ele é só versão PC. Então, infelizmente, esse mod aqui, ó, quando tiver membro que joga pelo console, a gente vai ter que tirar. Mas caso a pesada que é membro tiver pelo PC, a gente pode manter ele, entendeu? Sim, verdade. É que se entrar alguém que é do console, que o mapa vai estar on para todo mundo, pesado, para quem é do console e para quem é de PC. Mas aí Exato. qualquer coisa a gente tira os mods que der conflito e é isso. Vai dar uns 20 e Sem poucos problema. conto, cara. Tá a cana. Quantas toneladas? Eu não cuidei. Era quantas toneladas? 28 ou passava de 28? Ai, Fabinho, não percebi também, Eu também não cuidou, né? É que hein? Não. eu queria ver por causa do que nós ganhamos 22.235, mais Ó, 2 mil e mas pouco de recompensa. o 1.000 litro é 500. Ah. 500 euro. Então deve ter dado o quê? Umas 46 mil litro. Oh, mas é fácil nós ver, pô. É só vir aqui na loja, ó. Vai Ah, lá aqui na aba do no mod lá, ó. Finanças. Cadê? Cadê? Ah, não, Tecnologia finanças de não. cana. Ela tem 40. Ah, ele só fala os metros cúbicos. Não fala quanto que. Dá os litros, né? É, ele dá Só os 45 litros. metros cúbicos. Agora, quanto que é 45 metros cúbicos em litragem, já não sei, tá ligado? Meu Deus. Ah, eu não formei nessa área. Vamos cuidar na próxima vez que a gente vai encher esses transbordos aqui, porque agora Sim, vamos lá. eu fiquei sem entender. Na verdade é descuido, cara. É. Vamos lá buscar a cana? Vamos. Oh, falando em cana, mano, aconteceu uma doideira, rapaziada, uma doideira. O que que deu? Antes quando a gente foi jogar, nós deixamos um funcionário lá ativo, né? Porque nós tava adiantando um pouco de serviço ali, Ah, tudo mais. sim. Cara, eu acho que foi o física pra quê maior do que aquela vez do Paraná Oeste, Dudu. Será? É Cara, que o eu acho que foi funcionário ele maior. tava colhendo onde não tinha cana. Cara, tipo assim, ele tava colhendo onde não tinha cana, só que a animação é como se tivesse a cana ali e tava puxando a cana pra cima. Cara, eu achei aquilo uma doideira, cara. Ah. E. Não, fala o seguinte, desce aí do caminhão e vê se outra física pra quê aqui. Não quero abrir agora, mas tá no outro certinho, né? Não tem horário aqui. Acho que não. Mas Eu não tô conseguindo as duas sair, estão fechadas, cara. ó. Ó. Não, tá fechado. Deixa eu ver se. Deixa eu tentar ir pela outra lá. Mas essas cancelas devia abrir, pô. Aqui pra mim tá aberto. Pra mim tá fechado. Aqui abriu. Só que contramão. Aí é contramão, né? É, mas aqui abriu. Quer vir pra cá? Vai, vamos PRF, sair por aí então. desculpa. Ninguém printa, hein? Não, tá louco? Essa PRF vê isso aqui, nós tá lascado. Nós tá lascadinho, velho. Meu Deus, Chega aí, Dudu. Vamos embora. Partiu o nosso primeiro comboio cara. Partiu. na vida de canavieiro, levando cana com o Dudu. Lá ele! Lá ele. O rapo! Ó, aqui só é contramão no Brasil, mas na Europa. É, nós estamos fazendo estilo europeu, só que no Brasil, tá? É, só aqui do Brasil. Agora tu vai na frente. Aqui, ó. Pera, é pra lá? Pode vir. É aqui, ó. Na entra aqui no, Agora é pra ir na o terra. eixo, até nós chegar lá. Melhor, né? Tem Ele ergue o bitruque ali na frente, ó. aqui. Aí, fica só. Acho que é Aí, por aqui, né? Porque essas acho que é. canas tá muito alta, moço. Não tô enxergando nada. Eu não entendi por que que os vizinhos plantou cana igual nós, cara. Isso que eu Pois é. não consigo entender, velho. Bando de invejoso. Zoio gordo, né, rapaz? Vocês viram. Ah, outra coisa, Dudu. A série Vida de Canavieiro, ela não vai sair de segunda a segunda. Ela vai sair de segunda a Bem sexta, antes que o lembrado. pessoal estranhe. Isso aí A gente mesmo. mudou os Final de horários. semana vai ser só o Sol do Sul, lá com Isso. o Lolo. Nós estamos fazendo isso, pesado, para nós ter um pouco de vida social também, tá? Não leve a mal. Não, nós ficamos o dia inteiro no PC, né, Dudu? Tá louco? Sim, meu Deus. Mas Não assim é que mesmo, é cara. ruim, mas é bom ter uma vidinha social de vez É, em quando, né? tipo, querendo ou não, a gente tem também os afazeres do dia a dia, tá, pesado? Não é só Sim. os vídeos. Então a gente fez isso só para dar uma aliviada, né? Pra dar Aí é. Não, o dia Vamos inteiro eu e o Dudu gritando, continuar. ai, Dudu aqui, cara. Ah, aí perde a voz, né? Até eu tenho que ir lá pegar o trator, ou tu vai? Eu vou colher Você daí. quer colher ou quer que eu colho? Pode ser, eu vou colher, acho que ontem tu colheu, né? Hoje eu vou colher um pouco. Colher ontem, vamos colher um Ontem não, pouco. foi sexta-feira, né, cara? Que vejo que tá saindo na segunda-feira. Colher segunda, cara. Sexta-feira, isso aí. Ah, eu já confundi nos horários novos aí. Só pra você ver. Acontece. Deixa eu chegar Boa. aí com Eu vou usar o GPS, Dudu. transbordo. Tem GPS? É, melhor. Ô, mas pera, Onde só eu tem vou essa sair linha daqui? aqui ou tem lá pra cima ainda? Não, só essa linha aí. Ah, não, aqui pra baixo tem, disfarce. É que o campo nosso não é tão grande, né? Por enquanto. Aham. Mas aí na hora que a pesada vindo dos membros lá,
Aí vai ter que adquirir uns campos maior pra mais, né? Ah, daí sim, com certeza. O GPS é bem interessante pegar e abaixar a plataforma aqui, rapaz. Por causa que do nada ele pega e começa a fazer um zigue-zague. Parece um minhocão. Para lá, Sim. para cá. Doideira isso lá, velho. É um pouco mais é por causa que essa aí é a esteira, né? É, da esteira. Aí fica meio doido mesmo. Ela fica bem doidinha, né? Tem que chegar e atacar de si. Vai começar o. Que tá fora? Vamos, rapaz. Vamos ver. É 10 por hora, né? Aquela pode dela. Partimos ou é pra esperar? Me diz aí. Partiu, partiu. Vai lá, partiu, coitado. Na câmera de fora. Cara, mas ô, o sistema da sujeira aqui, da cana picada, saindo pra fora aqui, rapaz, que massa que fica, velho. Meu Deus. Isso tá caprichado. Só que ia vamos ser fazer mais da pra hora ver, mesmo. rapaz. Eu ainda acho que o Farm 22 podia ter a imagem um pouco mais viva comparado com o 19, entende? Pois é. Vamos Mas o lá. que ia ser mais da hora mesmo é se, tipo, se o verde fosse pro chão, sabe? Aí dá assim pra ver o verde no chão. Ah, Não só essa tu palha. fala da própria palha. Mas se olhar bem aqui, ainda tem um verde no chão. Tem. Na palha. Só que tem que olhar mais de pertinho. Ou é isso que nós não estamos tirando, né? Não, mas eu acho que Pois sim, é. Dudu. Ele aparece ali, sim. Cuidadinho. Aí tá. É eu que tenho que ir pra frente. Eu tava esperando a máquina. É eu que tô dirigindo. Eu esqueci que ela tava no GPS, cara. O que eu gosto dessa máquina é a esteira dela, ó. Aqui, ó, pra fazer as curvas aqui, como é fácil, ó. Nem precisa de espaço, né? É, nos lugares apertados ela pega e vai embora. Deixa eu. Aí pode ir um pouquinho pra frente pra gente conseguir encaixar. Vai, ele do Encaixar no ano. Encaixar no ano. Papo que é esse, rapaz. Papo! Mexer a frente primeiro. Agora foi. Ah, e outra coisa, Dudu. Essa máquina aqui, ó, ela tem o cano aqui que vai seguindo automática. Mas eu não sei se eu que tô ficando louco, mas eu lembro que tinha uma máquina dessas da Case, que em vez de ela ir ficar seguindo o cano automático no transbordo, a gente tinha que pegar e, tipo, ficar controlando com o mouse. Nós tinha que colocar no É, eu não sei se é eu que tô confundindo, ou se realmente tem isso no farm. É que eu não tô lembrando, mas pra mim que as máquinas de cano são todas automáticas, hein? Pois é, o pessoal de casa, se vocês puderem me ajudar, eu realmente não me recordo, mas eu acho que tem uma que não é automatizada, cara. Não acho. Pode ter algum mod, né, que não seja automática. Original mesmo, eu acho, cara. Será? Ou é eu que tô muito eu vou doido, testar pesado. Depois. Se eu eu tô vou doido, testar bota a hashtag depois. doido aí. Mas agora, ué, é sério, cara, eu acho que. Não sei. Não sei. Ou é eu que tô doido mesmo, não sei. Mas que eu lembro que tinha no um. No off aqui eu vou testar depois, aí eu te aviso se você tá doido ou não. Mas, pois é, cara. É tanta máquina, tanta coisa que a gente usa, que eu acabo esquecendo, que eu não me recordo, tá ligado? Muitas paradinhas. É muita, cara, é muita. Só que eu tô curtindo que a cana tá rendendo até, cara. Não, tá, eu achei que tá dando bem a cana, mano. Tipo. Lá, ele. Eu tô rindo quieto aqui, mas tá bom. Ah, tu levou pra na malícia, né? É que a cana rende, né, mano? Tipo assim, ela rende. Ela não vale tanto. Igual soja, igual. Mas ela rende bastante. Olha, pra fazer a curva aqui, prático, cara. Meu Deus, velho. O cara vai fazer. Vai faz ficar um bravo drifão. Com nós, é o nosso vizinho, né? Mas não tô nem. Ah, o vizinho foi o gordo, rapaz. Não tenho dó, não. Pois é. Vizinho que lute. E nós que chore depois se ele vier atrás, Dudu. Esse é meu pior medo, se o vizinho se vier atrás. Ele que nós pague o aluguel. Ele vai falar assim, pague os 14 meses de aluguel, ele vai falar pra nós. Aí o que nós vai fazer? Nós não vai ter. Deus te pague. É, Deus te pague. Vou fazer igual o senhor Barriga lá na Vila do Chaves, lá. Pague os 14 só meses. Só mostrar a mãozinha. Aí nós vamos falar assim, nós vamos tirar só o pó, assim, ó, na mão, assim, sabe? É. Eu vou ficar no banheiro, igual essa madrugada. Ah, essa coisa escondido. Escondido. É. Oh, mas tu percebeu que ele deve 14 meses de aluguel a temporada inteira de Chaves? Tipo, o tempo não passa lá, será? Né? Que pensando, é. Mas é. Eu sempre quis saber isso aí, mas eu acho que o tempo lá ele é relativo, né? Como mas é que se sempre foram 14 meses de aluguel. Já foi pra pensar isso, cara? Então, ou ele, eu, tipo assim, ou ele paga devagarzinho, aí sempre fica devendo 14, né? É. Pode ir. Tem essa opção também.
Nossa, pena que a gente perdeu aquele física pra aqui antes, cara. Pois é. Cara, Mas que se você cena, ativar velho. o piloto aí, acho que ele vai achar de novo, hein? Uma linha imaginária. Vamos tentar? Vai, coloque aí o funcionário. Deixa eu ir pra trás, espera lá. Para nós testar. Será que ele vai fazer uma linha imaginária? Ó, ativei. Não, mas não, eu acho que no fim do 8 ele vai criar. Ele parou, ó. Vai lá no. Na. No início da linha, vai lá. Na onde? Aí na câmera você ativa o funcionário. Aí, ativa agora. Ah, ativar o funcionário. Isso. Aí na hora que acabar o 8, ele vai achar essa linha. Eu tenho quase certeza. Vamos ver, pera aí, vamos ver. Deixa eu ir pra fora. Deixa eu levar a resenha agora. Vamos ver se ele vai fazer o físico pra ele não. Ó. Aí como ele é. Como o Reguinho é mentira, ele vai fazendo arco mentiroso, tá vendo? Não, mas acho que agora ele vai pegar certo ali, Dudu. Do... Deixa eu ver. Ó. Tem alguém bloqueando. O assistente está bloqueando o dia. Não, mas eu não é. É, tu mesmo. Eu acho que você tem que ir no lado. Por causa que ele tá esperando o cano. Lá ele. Ou não, ó. Agora não bugou, Dudu. Pena. É, farm, hein, fazer o quê? Farm sendo farm. Ah, que pena, agora ele não bugou. Antes ele tinha, tipo, puxado a cana assim, pesada do nada. Nós não entendemos nada que aconteceu, sabe? Eu acho que como hoje é o dia da mentira, o Sonaro tá falando mais que mentiroso. Certo? Será? Funcionário safadinho. Verdade, hoje é dia 1º de abril, cara. Que doideira. Pra nós é dia 21 ainda, né? Mas foi pesado, já é dia 1º de abril, né? Dia 1º. Pois é. Ó, mais uma linha, ó. Ó, esse aqui, vamos ver. Uma. Dá umas 4 passadas aqui, Dudu. 4 passadas. Eu acho que não vai encher o transbordo, hein? Também acho que não. Mas vamos lá. Tá demorando pra virar o cano pro Dudu, cara. Vou tomar uma aguinha aqui por enquanto. Pesada, hidratem os rins aí nesse calor. Bebe água, que é importante. Que delícia, cara. Quase, deixa eu já virar aqui, ó. Finalizando o vídeo. Pô, finalizando a coleta da. A coleta, cara. Não, a gameplay também tá quase nas finaleiras, né? Que a gente sempre faz aí nessa faixa aí, 17, 18. Pra ficar um episódiozinho mais longo. É legal um videozinho mais longo, né? Eu vejo que a pesada sempre comenta que eles sempre querem grande. É um vídeo grande. Porta. Não, é o vídeo. Até pesada, quem gosta de vídeo longo, coloca a hashtag longo. Mas o vídeo, tá? Quem gosta de outras coisas também, nada contra. Cada um gosta do que... Né? Mas enfim, é só falando do vídeo. Quem gosta do vídeo longo, coloca a hashtag longo. Eu lembro longo. Que a pesada tava comentando que eles queriam vídeo de uma hora, hein? De uma hora? Ou oh, essa já tá devendo. Nós podemos fazer com os membros, cara. Falar. Sabe o que eu tô pensando em fazer com os membros também? Não fez a besteira. É, eu tô pensando em fazer lives também, cara. Com os membros desse mapa aqui. Mas live na onde, cara? Aqui mesmo, no YouTube. YouTube? É, que agora tem uma função nova de live e estilo. Shorts, né? É, no shorts, eu quero testar isso daí. Pode dar bom mesmo. Aí vamos ver como vai ficar. Vamos fazer um teste, né? Mas enfim, Dudu. Esse aqui foi o 10º episódio da Vida de Canavieiro aqui no Farm 22. Pro pessoal que é novo no canal, se inscreve pra não perder nada. Não esquece do Naikão Maroto e o Dudu. Dudu, antes da gente finalizar, cara, você tem um canal novo que é o Gamer Dudu ou é Games Dudu? Como é que é? É Gamer Dudu, pesado. Gamer Dudu. Pra quem queria pesquisar, é só colocar lá Gamer Dudu, Farm 22, Vida de Canavieiro que vai aparecer, Dudu. Se aparecer na pesquisa, pesada, eu quero que vocês... printa e manda lá no Insta, no Store, porque eu acho que não vai aparecer. Stories. Mas diz o Fabinho que aparece. Não sei eu acho que aparece, cara. Até lembrando pra pesada de novo, a gente tá com Discord. Você que não tem nenhum amigo pra jogar farm, quer conhecer novas pessoas, agora tem o Discord oficial do canal Crazy Gamer. Link na descrição, vamos lotar esse Discord, pesada, que sempre vai ter gente jogando lá. Beleza? Lá você pode jogar não só o farm, outros games aí também. Fazer uma resenha com os amigos. Só não pode fazer coisa irada lá, tá, pesada? Que daí é ban. Isso aí dá ban, hein? É, não pode ficar ruim. Olhando minha Califa em 4K lá, que senão dá ruim, tá? Compartilhando a tela aí. Nem olhar, nem postar, pesada. E nem postar, tá nas regras aí. Não, já vai dar ruim. Mas enfim, pesada, fiquem todos com Deus, Dudu. Tamo junto, mais um episódiozão. Vida Canavieiro, lembrando a ação do G29, ainda tá um link na descrição, né, Dudu? Isso aí, vai finalizando, hein? Tá
quase. Quase. Então tchau, pesada. Fiquem com Deus. Tchau, falou, pesada. Dudu! Falou.